que hoje você vai descobrir 5 formas de como você virar Azuba Bom no GTA V. Estrelando Azuba Bom Flash, Mestre Azulão. Não menos importante, os outros Rainbow Friends. Pega a pipoca e vem comigo. Vou ficar aqui escondido. Esse cara ali, ele tá me oferecendo uma ajuda pra ficar mais jovem, só que eu não sei se ele tá falando a verdade. Sim, cara, tô falando. É só você dar um pulo aí e você vai pro nível 10. Tá, e o nível 10 significa que eu vou ficar mais jovem? Você vai ficar muito mais jovem, cara. Vai, pula. Ai, meu Deus, eu tô preocupado. Meu Deus, eu realmente fiquei mais jovem. Será que eu consigo ficar mais jovem que isso? Grandalhão! Ai, eu não consigo nem correr, minhas pernas dói. Ô, Grandalhão, eu também quero ficar mais jovem, Grandalhão. Consigo te deixar como um bebezinho, rapaz. Por favorzinho! Apareceu um monte de paradinha aqui na minha visão aqui, um monte de paradinha aqui. Por isso você me bateu? Exatamente, preste muita atenção. A cada pulo que você der nos riachos desse lugar, você vai chegando mais perto de subir de nível. Peraí, quantos níveis que são? Pra você vão ser 5 níveis, com 200 pulos cada nível. Tudo isso? Relaxa, porque os pulos se multiplicam. Daí faz sentido, vamos ver. Não, contou só um aqui. 2, ai, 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 ai. 3. Tô contando um único aqui. 4. 5. Meu Deus. Eita, tá lerdo. Ai, eu vou ter um infarto assim. 9. Eu vou infartar. 10. Agora você pode saltar mais alto. Quem tá falando comigo? A sua chefe. Agora continua. Tá bom, tá bom. Eita, pega. Olha só minha asa. Eu agora tenho uma asa. Olha aqui, ó. Olha. Você viu, tipo, abriu um negócio aqui embaixo. Caraca. E o pulo tá subindo muito mais alto. Pera aí, eu tô quase completando 200. Tô quase completando 200. É sério isso? É sério isso? Só mais um pouco. Cara, isso funciona mesmo. A cada pulo eu fico mais jovem. Tá, agora você não vai mais ficar mais jovem nesse mato, não. Vem cá, eu tenho que te levar pra outro lugar. Pronto, meu rapaz, chegamos. Pra passar pro nível 2, você tem que ir pulando até chegar naquela plataforma. Pode ir quando se sente preparado. Ah, mas eu vou já. Eu vou já, saca só. Eu sou a ninja do pulo. Ó, nem preciso pular. Ó, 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 ó. Ah, agora eu vou parar. Parei daqui, tá tudo certo. Ai, não era pra ter dado esse saltão assim. É porque, ai, aqui agora eu salto alto, né? Tá tudo certo, a gente vai de novo. Ai, dei com a cara no negócio, hein. Saca só, saca só, saca só. Quase, hein? Agora! Ainda não! Mas eu parei na rosa! Tá quase! Quase! Foi! Meu Deus, bagunça aí toda! Conseguimos, Dudu! Vai subir pro nível! Vai subir pro nível! Nível 2! Meus parabéns, rapaz! Agora que você tá mais jovem, você consegue fazer 2 pulos! Se você chegar até a plataforma lá em cima... Deixa eu escorregar aqui. Você ganha, tá? Eu acho que esse cara não bate muito bem da cabeça, cara. É sério, eu acho que ele não é muito são assim, sabe? Vou conseguir fazer todos esses saltos aqui porque eu manjo, entendeu? E porque se eu conseguir terminar esses saltos aqui, eu vou ficar mais jovem ainda. Eu quero ver como é que vai ser o Azuba Bom pequenininho, bebezinho. Quero ver o Azuba Bom pequenininho, bebezinho. Bebezinho. Vai, Azuba, sobe. Isso, boa, garoto. Boa, falta só mais um avião. E depois a gente tem que pular de 5 dirigíveis. A gente vai dar conta. Vamos lá. Olha só um jetinho. Eu nunca vi um jetinho passando assim no GTA. Oh, que massa. Tá, vai. Vai, Azuba Bom. Sem encostar. Saca só, saca só. Caramba, agora a gente vai encostar no 3. Vamos fazer o upgrade. Isso. Boa. Eu tô parecendo eu quando tinha 10 anos de idade, entendeu? Agora é pro nível 4, pro nível 5 eu tenho que cair aqui? Mas eu só caí? O coach não me falou nada que eu tenho que fazer! Coach! Você podia estar falando comigo agora, né? Ai, isso vai doer muito. É, isso doeu muito. É, doeu muito. Ai, ai. Oi, hospital. Tudo bem, hospital? Como você tá? O hospital tá tudo lindo. Por que que você caiu de lá de cima? Era pra você ter me esperado. Você demorou muito. Agora você tem que pular de 5 prédios. 5 prédios. Eu não aguento mais dar esse tipo de aula. Ai, que saco. É sempre a mesma coisa. 5 prédios, 4 prédios, 5 prédios, 4 prédios. Vai, vai logo. 5 prédios. 5 prédios, você vai ficar mais jovem do que você quer ficar. Vai, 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 vai.
Mas que cara chato! Como se eu fosse uma aluna penteira, sarna, que faz tudo errado. Eu só fui um pouquinho... Ah! Eu tô pulando meio alto, né? O azul babão é um balão. Eu esqueço que eu fico mais jovem e eu viro balão, entendeu? Agora eu tô voando igual balão vestido com gazela, que faz assim, ó. Boa! Fui pra Nine e voltei, mas tá tudo certo, tá tudo em cima. A gente vai pular daquele prédio ali agora, porque são 5 prédios que a gente tem que pular, né? Vai lá, azul babão. Ah, eu posso saltar 2 vezes, né? Tem essa vantagem, pelo amor de Deus. É bom você cair depois que você salta, porque se você não cair, é sinal que você tá indo lá pra Narnia e não é isso que a gente quer, não. Não, não de novo. Agora desse prédio aqui, vamos ver se vai dar certo. Ah, foi tudo calculado. Legitimamente calculado. Agora... Tá quase chegando, eu também quero ver o azul babão bebezinho. A gente vai ver o azul babão bebezinho. Se a gente vai... Ih, falhou. Falhou. Não, não vai falhar, não. Você tá doido? Aqui ninguém falha, não. Aqui todo mundo cai certinho. Como manda o figurino. E a gente vai cair certinho. Nem que pra isso a gente tenha que pular de novo. Mas é a vida. 3, 2, 1. Sai da minha frente, Luca. Esse foi bonito. Deus, o Maze Bank é muito alto, cara. Eu não vou conseguir pular no Maze Bank, cara. Tudo bem, a gente vai pular. Nem que seja pra pular 2 vezes. Next. O que aconteceu comigo? Por que eu tô pulando mais alto que das outras vezes? Tá, tudo bem. Tem que ser certinho no 4. Se não for certinho no 4, a gente não consegue pular de nível. Eu encolhi! Eu fiquei pequenininho! Olha aqui eu! Muito bem, rapaz. Então chegou o momento. Ó, saca só. Você vai vir aqui em cima. E quando você chegar nessa pontinha, você vai voar até o espaço. Como assim voar até o espaço? Eu não quero voar até o espaço, mas daí eu não vou voltar nunca mais pra Terra. E como é que eu vou sobreviver sem ar? Você não precisa de oxigênio. Você é um balão, lembra? Você acabou de voar até lá em cima. Sim, mas todo mundo, inclusive balões, precisam de oxigênio. Meu filho, confia em mim. Vai dar tudo certo. Vai ali na plataforma e voa igual um passarinho. Você vai ficar mais jovem assim que chegar lá no espaço. Eu vou pular em 3, 2, 1... Tem que ficar retinho, pronto, tô retinho. Agora tem que ir até o espaço. Edição, timelapse, porque isso vai demorar. Tô chegando no espaço. Quando será que vai acontecer a transformação até pequenininho? Cheguei no espaço e olha o que eu virei. Eu virei um bebezinho de chupeta. O ganhador dessa corrida vai se tornar o mais rápido do mundo. 3, 2, 1, vão! Ai, meu Deus, eu vou ganhar. Sai de perto de mim. Não, vocês não vão ganhar, não. Nem a pau. X... Ah, não. Bomba não. Passa por tudo. Desvia. Vai. Sai catavento, você não vai... Eita, pega. Tá todo mundo atrás de mim. Eu tô em primeiro. Xispa. Ai, quase. Ai, eles vão se atacar. Eles vão dar um replay, ele foi pego. Não, eles estão pulando. Ih, foram pegos também pelo catavento. Cheguei por primeiro. Isso! Mas peraí, eu sou o azul babão laranja. Não, eu quero ser o mais rápido do mundo. Você falou que eu ia ser o mais rápido do mundo. Oh, meu cara, pra ser o mais rápido do mundo, você precisa pegar o taco da velocidade que tá dentro daquele caminhão ali atrás. Só confia em mim que eu vou pegar esse taco. Moço, o taco, eu tô com bala na boca. Ô, moço, o taco. Não, moço, por favor. Ô, moço, não, para. Ah, não. Ele tá andando muito rápido. Eu não consigo andar. Eita, eu tenho bola. Agora você vai dar rápido assim. Moço, para, isso. Moço, por favor, eu preciso do seu taco da velocidade, por favor. Não, você não vai pegar meu taco. Volta aqui, por favor, moço. Eu preciso muito do seu taco, eu preciso muito. Quando você vai me pagar pelo meu taco? Se você não me pagar $100, eu não vou te dar. Eu te pago 200, 300, 300 dólares. É sério que você tem tudo isso na bolsa? Sério, eu tenho tudo isso, tenho $400 na minha bolsa, moço. Eu gostei disso. Vem cá. Vem aqui. Eu vou te seguir. Eu vou te atropelar. Tá ficando maluco? Vai me seguir nada. Sai do taco. Ai, sai. Eu preciso do taco. Eu preciso do taco. Eu preciso do taco.
velocidade. Eu preciso. É o taco. Sai de cima. Sai de cima. Sai de cima. Ai, seu filho da mãe. Você me tirou de cima do... Quer saber? Eu não tinha pensado em fazer isso porque você era do bem, entendeu? Sai. Chispa de cima do meu caminhão. Chispa de cima do meu caminhão. Eu não vou chispar nada. Você que vai sair do teu caminhão. Eu vou entrar no seu caminhão, entendeu? Não, você não vai ver. Me dá meu taco. O meu taco. Quero meu taco de volta. O meu taco. Meu caminhão. Ai, meu caminhão. Foi mal educado comigo. Eu vou pegar o taco dele. Vou parar aqui. Tem muito taco da velocidade aqui dentro, né? Deixa eu ver nesse armário aqui. Nesse armário aqui. Deixa... Que é isso? Que é isso? Eu virei o Green sem barriga. Olha o que o taco fez comigo. Olha aqui o que ele fez comigo. O que aconteceu? Ninguém manda comer meu taco da velocidade. Ele vai te deixar mais rápido, só que pra isso tem um pagamento. Tchau. E o pagamento, por um acaso, é meu estômago? Ele tirou meu estômago de mim? Ah, mas se eu pego aquele safrado, ele vai se ver comigo. Tô sem barriga pra comer. Não consigo nem comer pra ficar mais forte. Ih, quem é você? Nossa, que bonito você é, cara. Ué, eu queria falar com você mesmo. Eu posso saber por quê? Você é meio esquisito. Eu tenho uma proposta pra te fazer. Você topa? Pra você ficar mais rápida, claro. Se for pra ficar mais rápido, eu topo. Muito bem, então vem aqui comigo. Preste toda atenção em mim, garoto. Em cada parte desse campo tem 5 computadores. Se você conseguir comer os 5, você vai ficar mais rápido que um jato. Entendeu? Ô, se eu entendi, pode deixar comigo. Ó, aqui já tem um radinho, vou... Ui, fiquei mais rápido mesmo. Aqui vai ter outro. Tem outro. Minha... Ai, gente, eu tô correndo, cara. Como eu tô correndo rápido? Ah, eu tô correndo muito rápido. Ali tem outro. Ali tem mais um. Ali tem... Será que eu vou evoluir quando eu chegar, tipo, comer todos os 5? Exatamente. Quando você terminar de comer os 5, você vai evoluir pra um cara mais rápido dos Rainbow Friends. O bom é que ele me ouve, entendeu? Ele tá tão distante de mim, deve ter colocado uma escuta em mim. Vem cá, Radinho. Eu não tô me sentindo muito confortável com essa escuta. Tudo que eu falo, então, você vai... Se eu falar que esse negócio aqui é horrível, você vai acreditar? Eu estou te ouvindo. Tudo que você falar, eu te ouço. Ali na frente tem um, hein? Pega ele. Vou pegar. Isso! 5 de 5. Vamos ver se eu fiquei mais rápido. Será que eu consigo na... Eu consigo sobre a água. Olha. Eu tô tão rápido que eu consigo sobre a água. Tá, o flash colorido, lindo, maravilhoso. Eu consegui um 5 de 5. E agora eu vou ter um upgrade? Eu acabei de mudar as regras. E o seu upgrade vai acontecer se você encontrar o pato amarelo. Pato amarelo? Pato amarelo vai estar na cara, pato amarelo, seu flash maldito. Eu vou achar um pato amarelo, você vai ver. Se eu vou pegar esse pato amarelo, você vai ver. Pato amarelo. Pato amarelo, pato amarelo, pato amarelo. Preciso de um pato amarelo. Ah, eu sei que tem outro lago aqui. Pato amarelo, pato amarelo. Pato amarelo! Eu preciso comer você, pato amarelo. Sinto muito, pato amarelo, mas você vai virar uma patife de patuto na minha barriga. Que eu não tenho, por sinal. 3, 2, 1. Oh, eu virei o vermelhinho. Eu tive um upgrade. Ô, vermelhinho, agora você corre bem rápido, né? Você corre e pula rápido. Isso é muito interessante. Vem cá, Flash. O que é aquilo que tá vindo na minha direção? Uma vaca? Eu gosto de vermelho, eu gosto de vermelho, eu gosto de vermelho, eu gosto de vermelho. Eu vou pegar o vermelhinho. Ela tá falando comigo? Você é uma vaca? Não, peraí. Agora que entendi. A vaca gosta de vermelho. Tudo que é vermelho, a vaca pega. A vaca pega e dela faz. Ela bota o chifre dela pra tocar papum. Ô, vaca, vaca, você não vai me pegar, vaca. Você não vai me pegar. Ó, tô do outro lado, tá de cerca. Você não consegue me pegar. Eu quero você, eu gosto de vermelho. Desde quando o vaca gosta de vermelho? Meu chifre gosta de vermelho. Espero pra você sair daí que eu vou te pegar. Pensa. Eu tenho que arranjar coisa vermelha pra essa vaca, sabe? Porque não tem nada vermelho. Eu vou fazer o seguinte: eu vou disfarçar e vou sair correndo pra ela vir correndo atrás de mim pra gente encontrar um carro ou alguma coisa vermelha que ela possa trancar assim o chifre dela. Porque daí o chifre dela vai ficar assim, ó, preso. Eu vou fazer isso. Esse vai ser o plano. Vaca, você não sabe o que eu encontrei pra. Eita, pena. Você não sabe o que eu encontrei pra você? Pode sair daí. Assim que você sair, eu vou te pegar. Eu já entendi, mas tem uma coisa muito mais legal e vermelha pra você.
3, 2, 1, vamos botar o plano pra tocar papo. Vem, vaquinha, vem. Vem atrás de mim, vaquinha. Pode vir, vem atrás de mim, vaquinha. Vem cá. Vem aqui, vaquinha. Vem, vem, vem. Vem, vaquinha, isso. Vem, vaquinha, vem, vaquinha. Eu vou conseguir, gente. Eu vou arranjar uma coisa vermelha pra essa vaca alfinetar com o chifre dela e ficar trancada. Porque daí, assim, ela não consegue me comer. Vem, vaca, vem, vaca. A vaca tá me seguindo. Mas eu corro muito mais rápido. Se eu quisesse correr mais rápido, eu correria mais rápido. Isso, vaca. Me segue, vaca. Isso, vaca. Tá tudo certo. Vem, vaca. Vem, vem. Vamos lá. Moço, moço, eu preciso muito do seu carro vermelho. Para agora, moço, para. Lasquei, é o Hulk. Ô, Hulk, para agora. Ó, vem, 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 vaquinha. Vem, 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 vaquinha. Vem, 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 vem. Toma. Aqui, ó, o carro vermelho. Eita, pega. Vaquinha, vaquinha, cuidado. Vem no meio do carro. Você não vai matar a vaquinha. Não. Mataram a vaquinha. Vamos matar a vaquinha. Vamos matar vocês agora. Não era pra vocês matarem a vaquinha. Não, vai pra lá, que eu vou ajudar a vaquinha. Some que eu vou ajudar a vaquinha. Toma, seu bunda de boi. Toma, minha rainha, você também. Vem você também, vou deixar o poste cair, ó, em cima de você. Ih, lasqueira, explodiu meu carro. Vaquinha, vaquinha, vem aqui que eu vou te ajudar, vaquinha. Vem cá. 3, 2, 1, vou te ajudar, vaquinha. Você me ajudou. Sai, para de brincar da vaquinha, seu bandido malvado. Acabei de salvar ela. Bandido malvado, bandido malvado. Eu vou te deixar em paz. Por que você me salvou? O que, que você precisa de mim? Eu preciso que você pare de correr atrás de mim. Você promete? Ah, prometo. Eu vou comer meu passo. Ótimo. Muito obrigada, vaquinha. Eu fiz upgrade e eu nem percebi, cara. Eu completei o speed ali. Agora eu sou mais forte. Eu sou o vermelhinho mais forte. Ai, seu bunda de boi. Como só, você de vermelho. Quem tá falando comigo? O que você quer comigo, oi? Tá afim de um coque da velocidade? Eu vi que você tá ficando mais forte, mais rápido. Tá afim? Eu tô. Por quê? Eu tenho no meu laboratório. Quer vir comigo? Eu quero. Quero muito. Vamos. Vou entrar no seu carro. Que é isso? Eu só entrei no carro. Como é que eu vim parar aqui? Por que a minha visão tá desse jeito? Ora, pois, meu caro. Assim que você tocou na maçaneta do nosso carro, aliás, na pintura do nosso carro, você se deparou com um... Desculpa, sinto muito. Um metal um pouco tóxico. Como é que é, grandalhão? Você me infectou? Você me colocou toxina? Eu não tinha acreditado que você era do bem, que você queria me dar um cookie da velocidade. Você tem que aprender a não entrar em carros de estranhos. Carros de estranhos nunca, hein? É a primeira lição da vida. E o que você vai fazer comigo agora? Guardas, cuidem desse indivíduo. Espera um pouquinho que você vai ter uma surpresinha, meu rapaz. Ah, mas deixa ele virar as costas, deixa ele virar as costas. Ele acha que eu não sou estilo espião, que tem os meus negócios no bolso. Eu sou burra, mas só às vezes. Vai, vai. Pode ir, grandalhão. Suma daqui, suma. Vou dar conta desses dois grandalhão aqui que você tem. Vai, vai lá, vai fazer o que você tem que fazer. Vamos esperar ele entrar pela porta. Tchau, tchau. Tá, agora pensa, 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 pensa. Eu tô no meio de 4 grades, eu tô dentro de um cubo. O que que eu posso fazer aqui? Dor de barriga. Nossa, que dor de... Não, dor de barriga é muito ruim. Dor de cabeça? Não. Diarreia. Não, diarreia? Bomba. Eu tenho uma bomba no meu corpo. Tem uma bomba. Em lugares que eles não sabem. Grandalhão, se você souber o que eu tenho no meu bolso... E vem com gracinha, que o chefe falou pra não falar com você, não. Não é gracinha, não, grandalhão. Olha aqui, ó. Você tá vendo esses negócios que tem na minha roupa? Pois é, tudo fio. Fio que tá conectado com os grampos que eu tenho pra estourar uma bomba, entendeu? Vai. Conta outra. A gente verificou antes de te botar nessa jaula. Eu não tinha pensado nisso. Ah, vocês não verificaram a minha orelha. Porque aparentemente parece que eu não tenho orelha, mas eu tenho uma escuta aqui dentro da minha orelha. Lá no fundo, entendeu? E assim que eu falar já, todo mundo que tá me ouvindo vai explodir o que tiver pra explodir. Você prefere pagar pra ver? Veja bem, você vai perder a tua família, vai perder a tua vida. Nunca mais vai ver nada desse mundo. Ô, irmão, vai. Eu não tô afim de morrer, não, irmão. Vai que é verdade essa história. Vai lá e pega ele. E ele leva pra onde tem que levar ali dentro da caverna e faz o que tem que fazer, tá? Vem aqui, meu rapaz. Sai de perto da grade. Eu falei que ia dar certo. Eu falei. Bam, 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 bam. Eles são espertos, mas não pão. Vem comigo. Agora. Mas nem aqui, nem na China. Me dá essa bazuca aqui. Toma! Toma, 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 grandalhão, toma! Ninguém manda se meter comigo. Ninguém manda vir com uma bazuca pra cima de mim. Agora eu vou achar o rei da focada preta e vou conseguir meu cookie. Mas ele vai se ver só comigo. Vem aqui, vem.
Vem, asa, tá aí, toma! Acho que eu não devia ter feito isso. Eu devia ter perguntado primeiro onde tá o cookies antes. Lascou, não tem nem mais onde enfiar a bagunça aqui de adesivo na minha cara. Olha só, prestem muita atenção. Vocês têm que aprender tudo isso daqui. Exatamente onde estão os arcos. E que é isso? Você ouviu isso? Eu ouvi, foi uma explosão. Meu irmãozinho, fica aí. Bebê gêmeos! Onde estão vocês, bebê gêmeos? Eu vim pegar vocês! Não vou sair daqui sem vocês! Mãe, quem que tá vindo? Ai, ele tá vindo! Tem um cara vindo pra cá! Eu não quero! Gigante ali! Olá, senhorita Rosa Babona! Onde estão seus filhos? Fiquei sabendo que nasceram gêmeos! Olá, pequena criança! É melhor você se afastar do meu filho! Senhorita, acho que nós nunca fomos apresentados, não é? Eu sou o dono desse consultório, se é que me entende onde que tá o sonífero, onde que... Nunca fomos apresentados, mas eu sou um médico dessa cidade, entendeu? Sou um médico de tudo, na verdade. E agora, se a senhora me permitir, só vai dormir um pouquinho. O efeito passa em breve. Ô, pequeno, acho que a sua mãe tá passando um pouquinho mal. Acho que nós precisamos ir lá pegar um remédio pra ela. Ai, titio, você me pegou, não consigo nem me mexer. Mamãe, tudo bem? Eu ia com o titio, mamãe. Por que a mamãe não fala comigo? Titio, cadê meu irmão? Fica tranquila, criança, vai ficar tudo bem. Filho, encontre o vermelho, ele pode salvar o seu irmão. Não, eu vou salvar o meu irmão. Volta aqui. Me dá meu irmão de volta. Volta aqui, seu puta de boy. Larga meu irmão. Você não pode ficar com ele. Larga agora. Agora. Você é feio, horrível. Ah! Eu tô chegando muito perto de encontrar aquele vermelho. Eu vou encontrar ele e ele vai ajudar a me encontrar. É ali. Eu tô a 150, 130 metros, 120 metros. Eles estão ali na ponte. Quem são eles? Eles estão vindo pra cá. Eles podem me ajudar a encontrar o vermelho. Não. Eles fugiram. Não. Eles estão se afastando. Lagartixa laranja, você pode me ajudar. Eu sei que você pode... Cadê você? Eu sei que você pode pelos túneis e me ajudar a encontrar o vermelho. Lagartixa, olha pra mim. Não tô afim de falar. Não tô afim de conversar com você, Azul Babão. Você sabia que poderia ter sido a tua família inteira que poderia ter sido pega, mas não foi. Foi a minha. E eu tô te pedindo, por favor, tô te implorando pra vir comigo e me ajudar a encontrar o vermelho. É muito difícil você fazer isso por mim? Você me ajudou quando eu precisei, é bem verdade. Mas o que você tá me pedindo é uma missão suicida. Não é, porque eu não vou te pedir nada mais do que me ajudar a encontrar o vermelho. Depois que a gente encontrar o vermelho, você pode, ó, fugir, sumir, sei lá, fazer Deus o que você queira. Tá bom. Vamos lá, vou te ajudar a achar o vermelho. Eu sei bem onde ele tá. Vai reto e vira à esquerda. Mas vamos meio rápido, porque senão ele vai demorar muito. Vai reto e vira à esquerda. É reto aqui, ô linguiça, salsicha, lagartixa, laranja? Vai reto. Reto no final dessa rua. Aqui. Vermelho. Vermelho? Lagartixa? Não, seu burro. Esses daí não são os vermelhos, seu burro. Esses daí são só distração. Para de atirar. Vem pra cá. O vermelho tá aqui, mano. É só você. Já tô até vendo. E aí, vou te deixar aí sozinho, mano. Só chamar ele aí que ele vai aparecer. Fechou? E não me procurar mais, não. Vermelho, por favor, venha até aqui, cara. Eu preciso da sua ajuda. Minha mãe me mandou procurar você há 20 anos atrás. E é só agora, mano, que eu encontro você. Por favor, Vermelho, vem pra cá. Eu preciso muito falar com você, véi. Posso saber o que é que você quer comigo? Eu quero derrotar aquela coisa daquele azul babão cheio de sangue, ensanguentado e estranho. Porque ele pegou meu irmão e minha mãe. E deixa eu te perguntar uma coisa. Você realmente acha que vai conseguir isso sozinho? Sem nada? Por um acaso você pelo menos sabe lutar? Não. Bem, azulzinho, então acho que antes de você pensar em pegar o tal misterioso azul babão ensanguentado, você tem que aprender alguns golpes de karatê. Vem comigo. 20 anos se passaram, 20 anos aprendendo karaokê pra parar aqui. O que que é isso aqui? Agora é uma boa pergunta. Quem que tá ali no meio? Porque tem um cara caindo no chão. Ai, eu espero que ele não me veja.
É o irmão que a gente perdeu lá no começo, lá do negócio. Alguém mais se atreve a vê-lo? Alguém mais... Ah, você vai se atrever a brigar comigo? Então vem! Toma! Vocês têm que aprender o que é lutar de verdade, o que é atirar de verdade pra depois lutar comigo. Vocês acham que sobrevivência é assim do nada, mas não é não. Ou vocês aprendem, ou vocês morrem. Meu irmão virou o quê, cara? Eu vou tirar ele daqui. Irmão, sou eu. Eu sei... Caramba, você tá pequenininho. Ei, para. Não. Ei, pede pra ele parar. Seu guarda, pare. Se você voltar aqui, seu guarda, a gente vai ter um probleminha. O que você tá fazendo aqui, irmão? Você não devia estar aqui. Você devia estar em casa com a mãe, fazendo alguma coisa, mas não aqui. Como é que eu vou estar em casa se a criatura tá com a nossa mãe? Assim, você acha que ela voltou pra casa? Mas não é possível. Ele me jurou que você e ela estariam bem. Então ele te mentiu. Então é o seguinte, preciso que você faça um favor. Preciso que você encontre a espada alma. Só a espada alma vai conseguir salvar nossa mãe dele e derrotar ele de uma vez por todas, entendeu? A espada alma. Agora eu preciso terminar de dar aula aqui pra essa galera pra ninguém desconfiar de nada. Espada alma, procure com o Green. Tá com o Green, o verde. Agora vai. Beleza, encontrar o Green, tá com a espada alma pra pegar ela pra derrotar o bicho babão maluco, salvar o irmão dele e a mãe dele também. É pra já. Segura essa que a gente tá na fila. Finalmente! Encontrei o cafofo do Green. Green. Ai! Oi, caixinha, tudo bem? Eu tô procurando o Green, caixinha. Olá, você, Green, pra vinda de garagem. Exatamente, eu vim pra venda de garagem. Eu tô muito querendo comprar... alguns carros. Quero muito comprar alguns carros. Muito bem. Me siga, por favor. Vem até aqui. Ali está meu chefe. Vem, Azul Babão. Vem até aqui. Meu chefe está aqui. Chefe. Por que é, caixinha? Por que você está me... O que você tá fazendo aqui, babão? Sabe, Green, sei lá, verde. Eu fiquei sabendo que você tá fazendo uma venda de garagem. Eu queria muito comprar algumas coisas suas. Inclusive, a espada da alma. Você tem ela por aí? A espada da alma? Você diz essa aqui, ó? Essa mesma? Aí você vai pagar um pouquinho caro por ela. Antes, talvez você tenha que comprar alguns carros meus. O que você acha? Como esse. Isso aqui é um belo carro pra você comprar. Mas esse carro aqui não é muito caro, não. Não é melhor eu comprar a espada da alma? Só a espada da alma já tá ótimo. É um combo. Sem o carro, você não leva a espada. Eu nem caibo nesse carro. Olha aqui, ó. Olha o jeito que eu devo ficar nesse carro. Eu vou sentar nesse carro, fico igual um gigante enorme. Não dá certo. Olha aqui, ó. Tá, mas tudo bem. Eu fecho. Faço qualquer coisa pra conseguir a espada alma. Muito bem, então. Vou transferir os documentos. Só antes, eu posso dar uma segurada na espada pra ver se é de verdade, sabe? Mas é claro. Toma aqui. E ela é de verdade mesmo, cara. Ela é muito linda. Gwen, muito obrigada. Você é sensacional. Eu só vou experimentá-la ali no sol, entendeu? E daí eu já trago pra você. Não fique estranhando, não. Eu já volto, só que não... Fazem 37 anos, Vermelho, 37 anos que eu não consigo ativar a espada da alma. É, meu velho amigo, eu acho que você não devia ter saído da base do Green sem pagar ele. Eu sei, eu me arrependi muito disso, eu já tentei voltar várias vezes pra base, já tentei procurar o Green, falaram que ele morreu, eu não sei mais o que fazer, eu não consigo nem pagar o cara, eu não sei nem como ativar essa coisa. Você falou que você já fez todo o checklist que eu te dei, então só falta uma coisa, talvez eu saiba que vem aqui comigo. Oh, meu Deus. Rapazes, o que é que vocês estão fazendo aqui? Se vocês estão aqui só pra visitar o xerife, ele não encontra-se, mas vocês podem me ajudar a matar os patos assassinos que estão matando todo mundo aqui embaixo na praia. Eu não sei mais o que fazer com esses patos, malditos patos. Ah, oh, babão, talvez seja a hora, talvez sejam essas pessoas pra você matá-los. Como assim matar? Mas eu não quero matar pessoas inocentes. Não são pessoas inocentes, não ouvi um xerife falando, são patos assassinos. Se são patos assassinos, talvez eu consiga matar. Xerife, se você me dá permissão, eu posso pegar esses patos aí com a minha espada alma. Eu, inclusive, preciso deles pra ativar ela. O que acontece, xerife, que a gente só consegue ativar a espada com sangue. Oh, vocês podem fazer o que vocês quiserem, só disperse e destruam esses patos inúteis. Muito obrigada, pato.
Você vai lidar com a minha espada. Eu perguntei quantos patos eu tenho que matar pra isso acontecer. A minha espada tá brilhando, cara. Agora eu consigo pegar e matar aquele cara que pegou meu irmão e minha mãe. Nossa, eu consigo. Me aguarde, seu filho de uma... Opa. Mãe, credo, é hoje. É hoje que esse cara vai pagar por todos os pecados que ele já cometeu na vida dele. E aí, Nossa, eu sou maior que ele. Até que foi bom o treino de karatê. Ô, rapazinho, será que você lembra de mim? Quem é que ousa me atrapalhar? Tudo bem? Eu lhe conheço? Sim, você tirou minha mãe e meu irmão de quando eu era pequenininho. E agora você vai pagar por isso e vai me devolver os dois. Eu sei que você não vai conseguir fazer isso. Só tem uma coisa que pode me deter. Uhum, e eu sei disso mais do que ninguém. É a espada da alma. E eu tô com ela bem aqui. Como assim você sabe dela? Anos e anos e anos descobrindo. Mas isso não importa agora. Eu invoco todos os azuis babões elementares. E pela força em nós investidas, eu te bano. Eu te bano desse mundo pra sempre. Acho que não serve. Fila? Isso aqui tudo é fila pra falar com você? Alunos novos, se aproxime o primeiro. Oi, tudo bem? Então você quer entrar pra escola, meu amigo? Ah, não, cara. Por eu ser a última, esse negócio vai demorar é muito. Ô, professor, seja lá quem você for, você pode ir um pouquinho mais rápido? Temos uma última candidata. Alfred, vá dar as boas-vindas a ela e passe a tarefa. Sim, senhor, senhor. Senhorita, ao redor da nossa escola, nós temos 10 caixotes. Como esses que estão atrás de mim. Se você encontrá-los, você está dentro da nossa escola. Valendo, senhorita, você tem 10 minutos. Oxe, não sabia que nessa... escola tinha carioca. Ô, tem um negocinho ali do lado. Tudo bem, eu vou encontrar as caixas. Você vai ver que eu vou encontrar as caixas. Eu... E tem um cronômetro embaixo também, que ótimo. Mas tudo bem, vou dar conta. Olha! 1/10! Preciso encontrar mais. Ali outra. 2/10! Tô quase, vamos. Elas não devem estar longe. Opa! Pronto. Aqui dentro deve ter alguma, cara. Não é possível, aqui dentro tem que ter alguma. Oi, tudo bem? Você sabe onde que tem alguma caixa perdida por aqui? Não, mas eu tenho duas dicas que falaram pra eu te dar. Tá perto de portas e geralmente portas nos cantos. Eu sei que aqui tem uma... Ah! Tá perto de porta mesmo. 4/10. Já achei 4. Vamos lá. Ali tem outra porta. Deve ter alguma coisa ali. Isso! Faltam só cinco! Eita, pega! Aqui tem mais uma. Vai. 6/10. Falta 4. Com licença, moça, eu tô passando. Aqui tem porta. Ah! Falta 10. Falta três. Aqui tem uma porta. E a canto. Duas. Falta duas. Meu tempo. Flash, socorro, eu preciso de ajuda. Cadê o resto das caixas? É a última. Meu Deus. Ai, 5 segundos. Vai. Cara, 2 segundos, mano. Eu só tinha mais 2 segundos. Nossa, mano. Eu entrei pro colégio, né? Olha. Olá, senhorita. Eu sou o Ratinho. Você conseguiu completar a sua missão? Então você entrou no nosso colégio. Meus parabéns. Seu uniforme. Ora essa, mas por que eu fiquei inteiro branco? Eu quero meu zoião e a coroa dourada e tudo. Nada vem de graça. Vem comigo que você vai ter que passar das suas aulas pra conseguir. Pronto, nós chegamos na sua aula. Essa aula é aqui, ó. Vem cá que eu vou te apresentar pro professor. Com licença, professor. Nós temos um aluno. Ah, não. De novo, não. Eu sempre chego.
chego atrasado, sempre chego atrasado. Oi, professor, tudo bem? Oi. Ora, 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 nós temos um aluno atrasado, então. Já que você chegou agora, eu quero que você responda. Se você não souber, já pode ir embora. Quero que você responda o nome desses três caras aqui, ó. São meus amigos, por sinal. Olha, professora, eu não sei se existe outro nome pra eles, mas eu conheço eles como Box, o Yellow e o Green. E você, professora, é o White. Certo, certo. Eu vou deixar você assistir minha aula. Pode entrar. Radinho, tá dispensado. Obrigada por trazer o aluno. Como eu tava lhes falando, todos vocês podem ganhar o traje de diamante com ouro que está ali atrás. Mas vão ter que tirar 10 da minha aula. E pra tirar 10 da minha aula, vocês sabem o que tem que fazer? Falar? Brincar! Bater na coleguinha! Bater no coleguinha, né, professor? Bater no coleguinha, né? Chega atrasado na minha aula e ainda fica falando bobagem. Não! Vocês vão ter que descobrir se vocês, versões do Blue, são ou não são parentes do Huggy Wuggy. Professora, eu descobri! A gente é parente sim do Huggy Wuggy! Os nossos olhos são iguais, a boca é igual e a gente tem a coroinha também e a gente também é pelúcia. Ah, eu acertei, né? Meus parabéns, cara aluno! Você sim acertou! Toma essa traje novo! Mas peraí, professor, você não falou que você ia me dar o traje de diamante? Negativo, não é tão fácil assim. Vem aqui pra sua próxima aula, vou te levar, que daí você vai poder tirar 10. Ai, meu Deus, que o professor mandou eu vir pra cá, mas eu tô com... Que troço gigante esse aqui? Você é meu professor? Bem-vindo à sua terceira aula. Se você encontrar 10 pacotes de comida nesse labirinto aqui, sem morrer, é claro, você ganha 10 na minha aula e, consequentemente, vai estar mais perto de conquistar o seu uniforme de diamante. Você tem 10 minutos pra isso. Valendo, eu tô contando. Ah, não, de novo não. 10 minutos de novo não. Já tá na minha frente aqui. Aqui tem um, aqui tem um, aqui tem um. Um eu peguei, tá. Pera aí, vamos ver se aqui não tem mais. Tem outro, aqui tem outro, aqui tem outro. Pronto, mais um. Opa, aqui tem mais um. Ai, cara, vamos, rápido, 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 rápido. Não tenho tempo pra perder. Opa, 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 opa. Eu acho que eu peguei. Vai, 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 vai. Isso! Só falta mais cinco. Só falta mais cinco, só falta mais cinco, só falta mais cinco. Ai, labirinto! Ai, não, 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 não. Eu tô lascada, eu tô lascada, eu tô lascada. Não, droga, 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 droga. Opa! Mais um, mais um, mais um. Opa, mais um, mais um, mais um, mais um ali. Boa, garota! Ai, meu Deus. Meu Deus, o que tá acontecendo? Ai, eu ganhei cor nas costas! Eu não acredito que eu ganhei cor nas costas! Ah, só porque eu acabei, acabei. Eu só não sei sair daqui agora. Se vocês chegaram até essa aula, meus parabéns. Cada um de vocês três vai ter uma caixa dessa. Só que ela tá protegida pelos nossos guardiões. Cada um deles precisa de uma ferramenta específica pra abrir a sua caixa. Se vocês encontrarem a ferramenta e conseguirem abrir a caixa de vocês... Deixa eu adivinhar, a gente vai tirar 10 da sua aula. É, exatamente, baixinho. A gente já pode ir, professor? Já sim, cada um pra sua caixa. Eu vou pra essa aqui, ó. Então, o professor falou, pediu pra eu perguntar pra você que ferramenta que você precisa pra eu encontrar. Pra abrir essa caixa, eu preciso de um veículo, com motor ou sem motor. Ai, caramba, o problema é esse, cara. Tá, um veículo. O problema é esse. Dependendo da caixa que eu estourar, talvez não venha o veículo. Ai, uma Nerf! Uma Nerf, uma Nerf! Eu gosto de Nerf! Eita, pega. Começaram, eles começaram a estourar as caixas. Não, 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 não estoura as minhas caixas, não. Eu vou conseguir, eu vou conseguir. Eu vou conseguir um veículo. Ai, não, não tem veículo aqui, não tem veículo aqui, não tem veículo aqui. Vem, caixa, vai, caixa. Vem, o veículo. Ah! Não, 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 você explodiu a caixa em mim, seu burro. Burro. Agora minha caixa voou. Olha lá pra onde foi minha caixa. Não, não, a minha caixa tá voando. Não, eu vou lá pegar a caixa. Era pra ele estourar a caixa, ele estourou a caixa, tipo, pro lado contrário. Tô chegando, desculpa aí, ô vizinho, eu tô invadindo a sua casa. Tô chegando. Aí, ó, a caixa dele, mas essa daqui é a minha. Tá, eu só preciso de um veículo. Será que a vizinha não tem um veículo, cara? Uma moto, tá ótimo. Vizinha, perdão, mas é que eu preciso estourar essa caixa aqui. Não, mas falta coroa ainda e eu ainda não sou de diamante. Eu vou ter que ir lá na aula pra ver isso. Estamos todos aqui reunidos. Porque você foi o único que passou em todas as matérias com nota 10. Inclusive, a última, depois que aquelas caixas explodiram, ó. Peraí, professor, mas eu não tinha mais dois colegas comigo fazendo a última prova? É, tinha sim, só que um se explodiu e o outro foi reprovado por falta de educação. Entendi, então só eu que
passei pra... E por que eu ainda não tô com um uniforme bonito de diamante? Se eu sou o único aluno que passou e tirou 10? É por isso que nós estamos aqui. Você tem 5 minutos pra transformar 10 coisas em diamantes. Pessoas ou objetos. Só assim você vai desbloquear o uniforme de diamante. Ou uniforme normal, se você quiser também. Ah, mas é pra já. Posso começar? Vai lá, você tem 5 minutos, contando de agora. Ai, cara, ô tio, me desculpa, mas você vai ser o primeiro que eu vou transformar em diamante. E esse negócio aqui não é fácil, é meio difícil. Eu não consigo. Ai, consegui! Consegui, consegui, consegui! Gente, mas demora muito pra transformar. Ô moço, desculpa, mas eu vou ter que transformar a sua bolinha num diamante. Ui! Pronto. Ai! 3, 4. Ui! 5, 6, 7. Ui! 8, 9. 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Só 8. 9. Agora vai ser um carrinho, vai ser um carrinho, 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 carrinho. Ah! Eu não acredito que eu desbloqueei a skin de diamante com ouro. Hoje a gente vai descobrir quais os poderes dos azuis babões elementares. Especialmente o de gelo. Se eu falhar, eu faço um vídeo inteiro com a cara pintada. Hora de dormir. Boa noite, população do dia. Boa noite. O que você tá fazendo na minha casa? Sem dormir, senhorita. Você vai ter que jogar com os meus 4 elementares, senão eu como todo mundo dessa cidade. É melhor você correr. Você tem 24 horas. Os elementares vão ser marcados no seu GPS de acordo com a sequência que você for resgatando. Me lasquei, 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 me lasquei. Me lasquei de verde e amarelo. Tá, qual que é o primeiro? O GPS tá marcando aqui, cara. Ai! Bora, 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 bora. Cai, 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 cai. Ai! Isso doeu! Eu sou meio espativo, cara! Ei, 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 ei! É você mesmo que eu tô procurando. Oi, tudo bem? Eu vou encostar em você e vou usar você. Não se mexe, por favor. Muito obrigada, Zubabão. Você virou eu e eu virei você. É que eu preciso muito jogar com você, descobrir os seus poderes, porque senão o Zubabão lá, o normalzão, vai lascar a cidade inteira. Peraí. Ele consegue mudar o horário. É claro, você consegue mudar o horário, não consegue? Eu vou tentar. Vou apertar esse botão aqui. Não, deixa de manhã, de manhã, de manhã. Isso, de manhã. Ah, não, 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 mas eu quero sol. Sol, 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 sol. Até que é útil ter o Zubabão da Terra. Agora a gente tem que achar um outro. Mano, que raiva, cara. Já pensa marcando que o gelo tá aqui, mas eu não tô achando. Oi, moço, tudo bem? Você sabe onde tá o boneco de gelo, por favor? Peraí, aqui tem um boneco de gelo, não tem? Tenho certeza que é pura... Ali, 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 ali. Oi, Zubabão, como é que eu te tiro daqui? Como é que eu tiro você daqui? Eu tava bomba aqui. Como é que eu tiro você daqui? Vem, como é que eu tiro ele daqui? Ai, cara. Ô, boneco, você podia me liberar o Zubabão, né? Você não pode tirar ele daqui agora. Como assim eu não posso? Só libero quando você me trouxer os outros dois elementares. Eu não sei se vocês estão pensando o mesmo que eu tô pensando, mas ele vai se ver comigo. Eu vou trazer o elementar que ele quer. Eu vou trazer. Você vai ver, boneco de gelo. Você vai ver. Eu vou conseguir pegar esse daí sem te liberar todos os elementares, mas credo. Hã? Hã? O que é isso? Não, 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 não! Para, para, para! Para, eu preciso entrar no seu caminhão! Para, para, para! Eu preciso... Tá marcando aqui! Ai! Não, não, não! O caminhão não! O caminhão não! O que tá acontecendo aqui? Ainda bem que meu carro é blindado. Eu vou atropelar você! Eu preciso pegar os babões que tá ali dentro! Eu preciso pegar! Sai daqui! Sai daqui! Vocês todos, saem daqui! Sai daqui! O azul abonta dentro do carro de vocês, eu sei! Sai daqui! Chispa! Chispa! Agora! Morre! Sai daqui! Tchau pra vocês! Chispem! Chispem! Azubabão! Eu sei que você tá aqui. Onde você tá? Quer ver que vocês mataram o Azubabão, véi? Vocês fizeram isso, mano? Sai! Para! Para de me atirar! Para! Para! Para de me atirar! Para! Eu vou te tirar daqui! Eu vou te tirar daqui! Eu sei que você tá aqui! Eu sabia que ele tinha matado o Azubabão! Seu sacana! Sai daí! Eu vou ter que pegar esse Azubabão das eletricidades agora e levar ele pro hospital! Sai! Chispa! Azubabão! Vem cá comigo! Agora! Você vai ficar bem, segura aí. Por aí, você vai ficar bem. Vou te levar pra eletricidade, que é o que você é. Uma eletricidade. Aguenta firme, baixinho. Aguenta firme, baixinho. A gente tá chegando. A gente chegou, a gente chegou, a gente chegou. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Vem, vem comigo. Simbora, levar um choquinho. Um choquinho básico só. Aqui, isso aí, ó. Eu vou te deixar aqui e você vai levar um choquinho e vai viver de novo. Vem cá aí. Sai daí. Vou dar um jeito, calma aí. Agora uma sniper. Se segura, Zubabão. É agora. Você vai ficar bem. Vamos
Vamos. Pronto! Consegui um! Consegui dois! Consegui três! Vai, explode! Vamos! Isso! Deu certo, né? Azul é bom, peraí que eu tô indo. Calma aí. Eu vou conseguir atravessar a rua. Ô, tio, peraí, tio. É questão de vida ou morte. Parei, você também. Peraí, eu tô chegando. Calma aí. Tá tudo bem? Não, eu vou pular, né? Porque eu tenho super pulo. Azul, oi. Ô, cara, você tem um pequeno probleminha. Eu vou ter que ser você e você vai ter que ser eu, entendeu? Cara, você acabou de salvar minha vida, cara. Você pode ser quem você quiser. Pode ser eu, pode ser minha coroa, pode ser quem você quiser, mano. Valeu, obrigado, sério. Vários mesmo. Só cuidado pra não destruir a cidade com os meus poderes. Tá legal, eu vou cuidar. Hein, eu preciso de você pra recuperar o azul babão de gelo, porque ele tá preso lá com o boneco de neve. O boneco de neve quer todos nós pra recuperar ele. Será que você pode vir comigo? É óbvio que eu vou com você, né, cara? Só acelera aí e vamos. Eu sei que o de fogo tá ali. Eu sei que ele tá aqui, ó. Por aqui! Caindo no chão. Sei que ele tá ali. Agora a gente tem que sair do carro, tá, Azul Babão? Vamos sair do carro. A gente precisa dele pra recuperar o de gelo. E a gente precisa dele realmente pra recuperar o de gelo. Aham. Uhum. Ô, Azul Babão! Ele tá ali. Calma, vou chegar. Porque daí a gente vai usar todos os poderes de todos os babão pra recuperar o de gelo. Azul Babão! Vim por aqui, eu desço por aqui, eu cuido pra não ser pega pelo fogo, eu desvio, eu venho por aqui, porque se eu for pega pelo fogo eu morro, ai! Ai, pronto, tá tudo certo. Azul Babão, eu preciso de você, cara, você pode sair daí, por favor? Pode parar de meditar, tá bom já de meditar, não precisa mais meditar hoje. O que é que você quer comigo? Cara, eu preciso de você, porque se você não vier, o azul babão do gelo pode estar derretendo, entendeu? Porque ele tá com um boneco de neve, o boneco de neve sequestrou ele. E se a gente não sair logo daqui, você entendeu? Calma aí, deixa eu me liberar aqui, calma aí. Pronto, ai, foi mal. É, você falou, ai, perdão, peraí, senão meu fogo vai te queimar. Ei, desculpa, pronto. Você falou que o azul de gelo foi sequestrado? Exatamente, eu sei que você tá devendo um favor pra ele, porque ele já te ajudou numa outra vez, então eu preciso de você. Aquele boneco de gelo vai se ver com o meu fogo, vamos logo. Vocês não vierem agora, todos vocês vão ser demitidos. Chegaram os meus amiguinhos! Eles estão aí em cima da gente. E agora, pessoal, qual que é a ordem aí do negócio? Vamos logo que eles estão famindo, daqui a pouco eles pegam a gente. Ou, não pega seu mestre, você tá maluco? E aí, galera, a gente vai ou não vai? Qual que é a regra? A regra é não tem regra. Ah, gostei desse negócio. Vocês sabem que eu corro mais que todos vocês se eu quiser, né? Mas tudo bem, vamos lá. Boneco de neve, você que nos aguarde. Chespa carro daí da nossa frente. Oh, pera por mim, calma aí. Ô, boneco de neve, a gente chegou com visita ainda. E aí, como é que vai ser? Vai dar pra ele pra gente ou não vai? Eu acho que vocês não entenderam o recado. Galera, eu acho que a parada vai esquentar aqui. Vocês vão ir pro mesmo lugar que ele. Leva, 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 leva.
Doutora, eu preciso de uma toalhinha pra limpar minha baba aqui, ó. Tá aqui na minha boca, tô babando, tô com chupeta na boca, entendeu? Eu não sei onde tem toalha. Eu acho que é, talvez, ali do lado da cômoda. Tem uma toalha do lado da cama, vamos ver. Não, aqui não tem toalha também. Eu vou ter que ver com teu pai onde tem toalha. Eu já volto, não vai fazer bagunça e não saia do quarto. E se eu quiser quebrar alguns ossinhos meus? Será que eu aguento quebrar uns ossinhos meus? Eu não sei se eu vou aguentar, mas a gente pode tentar, né? Eu só tenho que fugir antes que ela me veja, que ela não vai me ver. O que será que ela vai falar quando ela ver que eu fugi? Vamos ver. Vamos ver só a cara dela. Eu quero ver a cara dela quando ela aparecer e ver que eu fugi. Ai, ela tá vindo! Ela tá vindo! Ela vai ver que eu fugi! Ele foi pra onde? Esse menino foi pra onde? Eu falei pra ele não fugir! Eu acho que eu vou descer demitida. Ela ficou meio brava, mas tá tudo certo. Eu só quero quebrar uns ossinhos, só vou voltar meio quebradinho, entendeu? Ô, filho do bicho babão, você consegue, né? Você aguenta, né? Porque você é um bebê muito malandro, né? Você... Ai, gente, é muito fofinho, né? Eu tô com chupeta. Mas tudo bem, ô bebezinho. Roda a roleta, porque eu não sei onde que eu quebro o osso, entendeu? Eu sou uma pessoa muito indecisa. E eu não sei onde que eu quebro as coisas. Então, como eu não sei onde que eu quebro as coisas, eu peço ajuda pros universitários. O universitário, nesse momento, é minha roleta. Minha não, que é do meu irmão. Mega rampa! Vamos começar a brincadeira! Quantos ossos acha que a gente, como bebê do bicho babão, quebra nessa mega rampa? Ô, mega rampa, como eu sou azul e sou filho do bicho babão e eu quero quebrar osso, eu vou escolher um carro azul conversível, entendeu? Porque daí tudo colabora, tudo orna com a minha estratégia de quebrar osso. Contador de ossos, espero que você esteja funcionando. Uau, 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 uau. Ai, ai, opa, a gente já quebrou assim. Oh, foi por pouco, hein? Foi por pouco, quase por pouco que eu não caí lá embaixo. Uau, uau, uau. Aqui é pro. Pro na quebrada de osso, porque na mega rampa não funciona, não. Vai, oh, bicho babão, vai. 3, 2, 1. Será que eu vou quebrar todos os ossos já de primeira? Será que eu vou quebrar todos os ossos? Todos os ossos de primeira? Todos os ossos de primeira? Au! Não. Não vou quebrar todos os ossos de primeira. Tudo bem. A gente vai tentar mais uma vez com a roleta. Casa? Eu não sei bem... Ao certo que eu quis dizer com casa, mas eu acabei de criar uma casa voadora, como vocês podem ver, que a casa sumiu. Ela se teletransportou pra algum lugar que eu não sei onde foi. Já que aquela casa sumiu, eu peguei outra casa, entendeu? Outra casa voadora. Oi, casa, você é uma casa voadora. Como você é uma casa voadora, eu vou cair de você. Casa voadora, o que? Quando pode ter moto, pode ter carro. Você vai pegar a casa voadora pra quebrar osso? Que nem que é abacatu. Você vai pegar carro, vai pegar moto. E a gente vai bater com tudo ali na árvore. Ai! Hora de se enfiar no liquidificador. Ai, ai, ai. Ih, eu não fui no liquidificador, mas eu vou acertar. Eu vou acertar, o amarelo. Pau. Pô, tô quase acabando já. Mostra o quadriciclo, para esse quadriciclo. Moça, para esse quadriciclo agora. Para, tô mandando. Moça, para o quadriciclo. Para o quadriciclo. Ai, moça, você me atropelou. Quebrou o osso meu. Para o quadriciclo, pode sair daí. Sai, sai, chispa. Chispa que esse troço que é meu. Eu quero passar aqui, ó. Quero passar em cima dessas bodegas aqui tudo. Mas pra passar em cima dessas bodegas... Ih, caiu. Pronto, quando a gente tem mod, a gente pode fazer qualquer coisa. Inclusive passar por cima das bodegas tudo. Olha, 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 olha. Ah, fala sério, Azul Babão, você tá muito craque, mano. Que orgulho. Agora saca só o que eu vou fazer. Olha o que tá escrito ali. Mostrar ossos. Show bones. Esses são os ossos do Azul Babão. Agora a gente só vê os ossos do Azul Babão. Saca só. A gente consegue ver que ele tem, tipo, de osso grande. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem 13 ossos grandes. Então tá, se ele tem 13 ossos grandes, são esses ossos que a gente vai quebrar neste exato momento. Porque a gente tá quase acabando, né? Só que esses ossos grandes são mais difíceis de quebrar. Então a gente vai dar um jeito de quebrar esses ossos grandes agora. Roleta, roletaça, roletute, roletante, roleton. Prédio. A gente vai cair aqui do prédio. E pelo menos um osso... Eu tô muito curiosa, cara, pra saber se a gente consegue ver que o osso quebrou com esse mod, entendeu? Eu não sei se a gente consegue ver que o osso quebrou. A gente vai descobrir agora. Ai! Olha, meu osso cresceu. Ei, não, não, a intenção não era essa, a intenção era fazer você cair. Não, isso, cai tudo. Ai. Não mostra que o osso quebrou. Não, eu queria ver que o osso tinha quebrado. Não, mostra sim. Olha ali, a minha perna tá meio quebrada, olha ali, ó. Ela não tava assim antes, não tava não. Agora tá. Você, que tá do outro lado da tela. Olhe bem para essa roleta. Vamos ver, gente, quem vai cair. Ah, não, prédio novo não. Não, não, não. Me recuso, prédio novo não dá. Prédio novo não dá. Ultra rampa. Saca, solta, mano.
tamanho daquela rampa, gente. É pra lá que a gente vai agora com o nosso esqueletinho vermelhinho, que só parece os ossinhos dele. Vamos subir. Como eu tô com 127 ossos quebrados, eu tô muito afim de fazer isso daqui. Muito, muito afim de fazer isso daqui. Ao invés de pegar um carro e cair, a gente cai sem carro mesmo. Cai. Tô quebrando um monte de osso. Eita, pega! O que aconteceu aqui? Ô, GTA! Não, era pra ele cair com o retinho na manga, rampa. Ah, não. Agora a gente vai descer normal. Normal, como pessoas normais. Só que como pessoas normais, a gente precisa de um carro que, tipo, deite no chão. Acho que esse aqui vai deitar no chão. Porque se o carro não deitar no chão, a gente vai voar com o carro. Se for aquele off-road que tava ali, a gente iria voar. Segura, que eu preciso endireitar o carro. Isso. Agora só vamos, carro. Olha o aerofólio dele, que top. Eu acho muito legal quando o aerofólio dos carros vai ser... Vamos lá. Cabeça, que daí quebra mais osso. Assim, ó. Fim de ponto cabeça, que daí quebra mais. Isso! Isso mesmo! Caraca, falta muito pouco pra gente quebrar. Vem cá, roleta. Espero que saia uma coisa legal, que vai ser a última coisa que a gente vai fazer, porque tá terminando literalmente o negócio. Vai. Esse é muito top! Bora por parkour. Isso aqui não é um parkourzinho normal, não. Agora sim! Esse é o parkour, gente. A gente literalmente tá no espaço. Ou seja, se a gente cair, com certeza a gente vai fechar a quantidade de ossos. É bem verdade que a gente nem precisava estar aqui, né? Mas, porém, entretanto, todavia, o dragãozinho, eu vou precisar de você. E vou precisar aqui de concentração. Caraca, mano. Ufa! Agora é só pneu. Só pneu, agora é só caixa de papelão. Caixa de papelão vai rápido. Caixa de papelão é tranquilinho. Agora é lixo. Lixo. Agora talvez eu tenha que dar um pulinho, né? Vamos lá. Não valeu. Eu falei pra você dar um pulinho, seu bicho babão. Eu falei pra você dar um pulinho, seu bebê. Eu não falei pra você pular voando. Já era. Edição. Time-lapse, porque a gente vai quebrar todos os ossos assim que a gente cair lá embaixo. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 2,5, 1,5. Passou do lado, mano. Isso. Tô muito feliz de tu chegar até aqui. Se inscreve e deixa seu comentário.